semana foi decisiva para os movimentos sociais que mobilizam o FSM contra a PEC 55. Até a tarde de quinta-feira, os alunos ocuparam pelo menos 6 prédios do campus central. Alguns técnicos administrativos na área da educação e docentes da universidade também aderiram à mobilização estudantil e paralisaram as atividades. O Conselho do Centro de Educação aprovou uma manifestação contrária à PEC 241, que agora se transformou na PEC 55. Por que o Conselho do Centro se manifestou dessa forma, né? O Conselho que representa toda a nossa comunidade, os técnicos administrativos, os estudantes e os professores. Porque essa alteração proposta à Constituição brasileira tira a garantia que a saúde, a segurança e a educação continuem públicas e com investimento público referente a várias conquistas e a vários movimentos sociais. A primeira ocupação, feita por estudantes na UFSM, iniciou nesta terça-feira no prédio 16. Acadêmicos de geografia estão no local, mas não permitiram imagens internas da ocupação nem autorizaram entrevistas. Também nesta terça-feira, os técnicos administrativos reuniram-se em uma nova assembleia para fortalecer a mobilização. Nós estamos dialogando sobre a greve da educação, que reúne então os docentes, os técnicos administrativos em educação, os TAIs, que já estão em greve, e os acadêmicos, os estudantes, de uma maneira geral. Nós temos aí ocupações em várias universidades do Brasil e vários institutos federais, que está se ampliando a cada dia. E essas ocupações, que são ocupações em defesa do serviço público, em defesa da educação pública, gratuita, de qualidade, em defesa do patrimônio público, são atos cívicos, são atos patrióticos, são atos em defesa de um projeto de sociedade de muita inclusão e, ao mesmo tempo, de defesa do público. No final da tarde de quinta-feira, uma assembleia convocada pelo SEB, o Conselho de Entidades de Base, reuniu os estudantes para discutir sobre as atividades de mobilização. Os alunos que estão fazendo essas ocupações, eles têm um profícuo diálogo conosco, têm todo o nosso apoio enquanto educadores, porque é um ato educativo, e essa é uma questão que hoje se apresentou como, digamos assim, mais um elemento novo no conjunto, no âmbito da UFSM, visto que até o momento ainda nós não tínhamos as situações das ocupações. Eu, como gestora pública, estou muito sensibilizada com esse movimento pela forma autônoma, criativa e respeitosa que esses estudantes aqui estão fazendo essa ocupação.